fácil, não tem jogo fácil nessa Série D, mas jogando em casa, buscar a recuperação, né, depois de 3 jogos sem um resultado positivo. É, com certeza, a gente sabe que todos os jogos não vão ser jogos fáceis, né? A Série D, não tem aquele jogo que possamos dizer que foi um jogo muito fácil. Acho que só a equipe do Jaciobá que a gente enfrentou aqui, que não deu muita dificuldade pra gente. Mas a gente está ciente de tudo que a gente tem que fazer dentro de campo. Estamos tentando, estamos se entregando o máximo dentro de campo. O resultado não está vindo, mas eu creio que amanhã, né, as coisas vão se encaixar e a gente, se Deus quiser, vamos sair com essa vitória. O resultado seria bastante importante porque o ABC perdeu a primeira colocação, né, na última rodada, está em terceiro lugar e é importante pontuar para se manter no grupo de classificação à próxima fase. Né? É, com certeza, a gente sabe da importância desse jogo, né? Esses 3 pontos vai ser de uma grande valia para a gente. E a gente sabe que temos que entrar com tudo, temos que sair com a vitória, não importa de qualquer jeito, é 6-0, é 3 pontos, está valendo. Então a gente sabe da importância desse jogo, né? Fizemos um trabalho agora aqui à parte para se encaixar e, se Deus quiser, a gente sai com essa vitória.